Olá, galera, tudo bom com Olá, vocês? pessoal, tudo bom? É mais um vídeo por aqui e hoje um vídeo um pouco diferente. Hoje a gente resolveu mais uma vez tirar o dia para ter uma conversa um pouco mais séria com vocês que aqui assistem, que gostam do nosso dia a dia, que gostam dos nossos passeios, das nossas viagens. E se por acaso você tá pensando em vir para Portugal, acho que esse vídeo serve um pouco para você também. E já se inscreve aqui no canal, tá bem? E a gente resolveu hoje, pessoal, abordar um assunto que está sendo bastante discutido ultimamente, né? A gente vê muito por aí nas redes sociais. Então, a gente resolveu abordar aqui com vocês. O tema que a gente vai conversar um pouco aqui com vocês é se ainda vale a pena vir para Portugal, né? Porque está sendo muito discutido. Como a gente comentou, de brasileiros que vêm e vão embora no primeiro mês. Apareceu reportagens do consulado brasileiro relatando o aumento na procura de soluções para os brasileiros voltarem porque não tem condição, vieram para cá e acabaram perdendo tudo e não sabem mais o que fazer e acabam recorrendo ao consulado para tentar achar uma solução. Então, pessoal, para ser o mais breve possível, eu acho que a regra geral que a gente deixa é se programe, se programar, A primeira coisa a se fazer, né? Programação. financeiro principalmente. E saber em que você vem atrás aqui em Portugal. Qual é o seu objetivo? Se você vem pela segurança, se você vem pela melhor qualidade de vida, pelo poder de compra, enfim, são inúmeras situações. Se vem para juntar dinheiro, né? Tem também quem venha. Então você tem que ter esse pensamento bem definido antes de vir. Qual é o seu objetivo aqui? Para não chegar aqui, né, e se frustrar com algumas coisas. Porque nem tudo é um mar de rosas aqui, né? Claro que a gente acha tudo muito lindo, muito bonito, é outro país, é a Europa, mas não é um mar de rosas. Você está saindo do seu país, onde você nasceu, onde você viveu a vida inteira, onde você demorou, sei lá, 20 anos para construir algo. E tá chegando em um lugar novo, onde você não é ninguém ainda, você vai construir tudo do zero, né? Então você. Tem gente que passa aqui 3 meses, não consegue as coisas e quer voltar, não é assim, né? Tem que ter paciência mesmo, porque você não vai construir em 3 meses que no Brasil você construiu em 20 anos, Isso. né? Então tem todo um processo, tem que ter realmente paciência e focar no seu objetivo que foi o que fez você vir. Bom, pessoal, então para iniciar, sobre nós, a gente veio para cá em busca de experiência, de uma qualidade de vida um pouco diferente. O que eu vejo, assim, de relatos de problemas de algumas pessoas, se queixando, é com relação a dinheiro. Eu já ouvi de algumas pessoas e concordo em dizer que Portugal não é local para sair do Brasil, vir fazer dinheiro, construir seus bens no Brasil e retornar. Porque quando você chega aqui, você sim ganha uma moeda mais valorizada. Só que sim, você também acaba tendo que gastar com relação a isso, entendeu? É claro que numa mudança, volta e meia, às vezes a gente mesmo, quando chegou aqui, a gente fez o cálculo para sobreviver, ganhando em real. É porque quando a gente chega, a gente ainda não recebe euro, né? Então temos que gastar em real e fica bem pesado. E hoje não, hoje a gente já vive com os dois trabalhos, os dois têm um salário, então hoje a gente já conseguiu se manter, se estabilizar, já está tudo certo, não temos mais nervosismo com relação a salário, emprego, documentação, casa, transporte, tudo. Hoje a gente com essa relação já está bem estabilizado, mas tivemos sim a nossa caminhada até lá. Que não foi fácil, né? Tem os seus dias bons, tem os seus dias ruins. Sim. E esse é um ponto que eu
como eu falei, o pessoal se frustra muito em relação a emprego, trabalho. É, eu digo por experiência minha, é um negócio diferente, muito diferente do que a gente tem costume de fazer no Brasil. E raramente você chega aqui e consegue um emprego na sua área. Raramente mesmo. Então isso você, já é quase regra absoluta. É, então você vai ter que se submeter a vários tipos de empregos, né? A não ser que, por exemplo, você chegue aqui e seja da área da culinária, alguma coisa assim, pô, você consegue vários empregos como cozinheiro, que paga bem, ou ajudante de cozinha. É, ou até mesmo a questão da atividade, né? Que você trabalha por conta própria. Por exemplo, você é manicure, né, esteticista, você consegue dar entrada em recibos verdes, que no Brasil era... Como se fosse um MEI, né, microempreendedor. E você consegue trabalhar assim, por conta própria, e fica emitindo o recibo verde para o governo, ao invés de ter um contrato de trabalho. Porque aqui você precisa provar que está trabalhando. Você tem que provar ou por contrato ou por recibo verde que está tendo uma renda. E você tem que provar para o governo isso, porque senão você não recebe sua manifestação na época de receber, né? Não recebe o título de residência. E outra, com relação à vida financeira, o dinheiro que a pessoa traz, no Brasil a gente não tem o costume de alugar casa, arrendar casas e pagar tantos valores de caução. Já que isso acontece, entendeu? E às vezes a pessoa vem com a programação, eu vou levar tanto dinheiro, que é o valor de um aluguel, que eu tô vendo que a média de valores é essa, e tanto em dinheiro para mim se alimentar, mercantil, isso, aquilo, outro. E aí quando chega aqui, pega surpresas, porque já passou um dia, já passou 2, 3, 30, 40 dias, 50, a pessoa não achou nada assim, algo que tivesse no seu orçamento. E se por acaso encontra, vem o senhorio e pega e diz assim, eu quero 3, 4 calções de adiantamento. É o dinheiro que a pessoa se programou para pagar ali um aluguel do mês, tipo, vou guardar 500 euros para o aluguel. Você tem que pagar esse valor 5 vezes, porque eles pegam lá tanto dinheiro para entrar como os calções de garantia, né? E assim, a gente fala assim, alguns números de valores, mas sempre é por conta deles. Então, pessoal, esses gastos, só quem pode fazer essa conta é você mesmo, entendeu? Estilo de vida, entendeu? Conta muito. Depende muito, né? De como cada um usa o dinheiro. E assim, eu acho que uma dica que vale é realmente botar os pés no chão e saber a situação. E não de dizer assim, quando eu era adolescente, eu passei uma fase na minha vida que vivia só e tal, então eu consigo morar num quarto. Só que aí, agora você tá vindo com mais um filho, entendeu? Ou com um acompanhante, e essa conta não dá certo, entendeu? Não vale muito essa comparação. Então assim, aqui, claro, a gente está falando pela gente, frisamos mais uma vez nisso. Eu e o Ítalo, a gente vive cada um com um salário mínimo, né? Cada um recebe um salário mínimo aqui em Portugal, que é 705 euros. Um pouquinho mais. Tem um pouco mais, né? O salário base é mais ou menos esse, mas a gente tem ali o subsídio de alimentação, tem gratificação, enfim, dá um pouquinho a mais. Mas conseguimos viver bem, sim, cada um com o salário mínimo, porque, como eu falei, depende muito do estilo de vida de cada um. E podemos dizer que não vivemos mal, né? Claro, demos sorte, nosso arrendamento não é tão caro, então isso já é um abatimento bom nas nossas contas. Já temos nosso carro quitado, compramos, claro, com o salário daqui. Então, assim, se você conseguir mesmo se organizar direitinho, ter pé no chão, você consegue viver bem aqui, sim, com o salário mínimo. E até juntar dinheiro. E muitas pessoas também nos perguntaram já algumas vezes sobre questão de qual a melhor data para ir, o que vocês aconselham. Eu acho que não existe uma regra, porque são vários pesos. A gente chegou aqui na primavera,
quase no verão já, né? E pra gente, sim, foi uma data boa. A gente não sofreu, assim, aquele baque do frio, assim, quando chegou. A gente do Ceará. Um calor imenso lá, então a gente não teve esse baque. E a gente conseguiu emprego logo no primeiro mês, porque tinha oferta já do verão, porque no verão aqui tem muita gente, muitos turistas, tem a Feira de São Mateus, enfim, é, realmente tem muita oferta de emprego. Então a gente conseguiu mais fácil também por isso. Não deixando pra trás que, tipo, não, que claro que você também consegue no inverno, porque inverno, no fim do ano, sempre tem as festas de Natal, então sempre não, contratam em shopping, contrata, supermercado contrata, enfim, oferta sempre tem, né? É claro que assim, como resumo, a gente diz que no verão se contrata, sim, e no inverno vai se contratar por conta da festa de final de ano, entendeu? Sim, é. Só, assim, na minha opinião é que no verão acho que contrata-se mais. Por quê que eu acho? Por exemplo, no verão tem muita gelateria, tem muitos bares, esplanadas, e contrata-se muito. No inverno já diminui. Mas a loja... Porque, por exemplo, uma gelateria já não flui tanto no inverno. Um bar que você senta lá fora já não flui tanto, você fica dentro. Então, querendo ou não, o fluxo diminui. Então, assim, na minha opinião, eu acho que a melhor data seria o verão. Sim. Mesmo que também aumentam-se as pessoas na cidade, por conta que são férias, tem as férias de verão, aqui são 3 meses de férias, então tem muitos estudantes que estão na cidade, familiares e tal, e eles também trabalham nessa época, eles pegam ali aquilo que chama de emprego de verão, que faz um contrato de 3 meses, e eles contratam ali por esses 3 meses e pronto. Então também tem a oferta, mas também tem muita gente para trabalhar. Então, pessoal, é isso. Sobre o título, o que eu acho que fazem os brasileiros voltarem é a falta de planejamento, certo? De pesquisa, de realmente saber o que vai encontrar, até mesmo com o que realmente deseja, planeja. Ou a falta de paciência também, de esperar as coisas também, né? Porque demora um pouco, não é tão rápido. Para alguns demora, para outros não. Alguns gastam mais, outros menos. Sim. Entendeu? Então, o conselho que eu deixo é de venha bastante prevenido financeiramente, mas sabendo que pode não dar certo e você vai ter que voltar. Bom, pessoal, então o vídeo de hoje foi só essa conversa mais direta aqui com vocês, ok? E a gente finaliza aqui o vídeo agora fazendo um pedido a vocês, que curtam o vídeo, que comentem aí, interajam com a gente. Isso faz com que o YouTube acabe promovendo mais o vídeo para outras pessoas que estão interessadas no assunto, ok? E a gente quer cada vez mais gente empolgada, mais gente interessada no nosso dia a dia, porque a gente tem muita ideia para repassar aqui para vocês. E a gente só está aguardando ali chegar no momento certo para poder começar de vez essa grande aventura. Então, galera, não se esqueçam, tá bom, de curtir aqui o nosso vídeo, de se inscrever no canal, vai lá no sininho, ativa as notificações para sempre que chegar vídeo novo você ser notificado, tá bem? Compartilha aqui com um amigo que quer vir para Portugal, que tem dúvida se vou, não vou, tá bom? E até o próximo vídeo!